seu silêncio está fazendo o maior barulho no coração de alguém. Só foi você ficar em silêncio que tem alguém sentindo a sua falta. Já está reclamando falta de você. Tem alguém que está perdendo até o sono e até a fome, sentindo saudade daquela pessoa que você era antes. Porque quando você estava do lado, quando você estava ali, pronto para ajudar naquilo que essa pessoa precisava, ela só te dava os pés, só te abandonou, só deixou você por escanteio. E agora que você silenciou e se afastou, alguém está dizendo que você mudou. Alguém está reclamando a sua mudança. Só que você não mudou para pior, não. Você mudou para melhor. Você se afastou e alguém começou a te valorizar. Tem alguém que está pensando em você dia e noite. Tem alguém que está arrependido de todas as palavras que te tratou mal. E essa pessoa está pensando que deve falar para você, para te pedir perdão. Só que você precisa esperar e aguardar o tempo certo. Porque o tempo de Deus para a sua vida, para a reviravolta, está chegando. E alguém vai ver você tão honrado, tão exaltado por Deus, que vai chegar perto de você e vai te pedir perdão por todo o mal que te fez. Se você crê nessa palavra, já declare: eu creio e eu tomo posse em nome de Jesus. Amém?